Fala, moçada, que tem um jeitão de cowboy, beleza com vocês? Aqui comigo tá tudo beleza, galera do céu. Mais uma vez deu um BOzinho na porta dessa caminhonete. Pois é, cara. Trava elétrica dela na porta do passageiro parou de funcionar. Vamos ver se a gente arruma ela hoje ainda. Eu tenho um compromisso agora, mas eu vou voltar aqui mais tarde e vou arrumar junto com vocês. Então, fica ligado aí e bora lá comigo. E aí, moçada bruta, só um recadinho antes da gente começar o vídeo. Olha só, aqui no canal tudo que você precisa saber do vídeo que você está assistindo tem aqui na descrição. Se quiser mandar um valeu demais, já tem a opção aí, valeu demais também. Outra coisa, quer ver vídeo de estrada? Toda terça-feira, às 19 horas, horário do Mato Grosso do Sul, vídeo na estrada com o Jeitão de Cowboy. Às quintas-feiras, às 19 horas, o vídeo oficial do canal Jeitão de Cowboy. E aos sábados, às 10 da manhã, o vídeo extra do canal Jeitão de Cowboy. Beleza, pessoal? Forte abraço, curte o vídeo aí, até mais! Ô, gurizada, olha eu aqui de novo na porta da L200. Arrumei essa porta e aí esfriou a trava elétrica, parou de funcionar, cara. É sempre, cara, eu arrumo uma porta, estraga outra, eu arrumo essa porta e depois um tempo ela estraga de novo outra coisa. É coisa de carro antigo mesmo, né? Já é antigo, 2003, né? Já é bem velha já. Já tem 20 anos aí na história. Bom, vou desmontar essa porta e ver o que que é, porque se for igual das outras, já arrumei as duas de trás, é fácil de arrumar. Só é chato desmontar essa parte aqui. Vou tentar desmontar só esse canto dela, vamos ver o que que vai virar. Ó, desmontei aqui. Tá vendo? Só deixei preso aqui, tá? Eu não quis tirar essa parte. E deixa eu virar a câmera e vou acender a luz aqui pra vocês. Deixei só ali, mantive o conector, som, tudo aqui, tá? Você tira o braço, os parafusos em volta, maçaneta, tá, beleza. Bom, aqui a haste que abre a porta, tá? Mas ó, tá vendo? Geralmente aqui, ó, esse que corre e fecha a porta, ó. Ó o pique. E aí a trava elétrica aciona, mas ele tá pesado. Porque essa haste tem que ser regulada. E aí eu vou desparafusar aqui e regular. Então, essa aqui baixa, esse aqui baixa muito. Ele sobe pouco. Então eu vou travar esse aqui mais para cima, para ele subir mais e baixar menos a hora que ele fizer esse movimento. E aí eu vou aproveitar e passar um WD em todas as junções que tiverem aí, em todo lugar que tiver atrito, fizer movimento. E ver se tem mais algum parafusinho solto aí. Olha lá, eu coloquei ele mais pra cima, bem mais pra cima, tá vendo? Na hora que eu fecho, olha como ele vai aumentar o curso, ó. Viu? Então ele tá bem mais alto aqui, ó. Então, esse é o movimento que eu quero que ele faça com mais força. É. O curso do movimento ficou mais longo e eu acho que eu vou deixar um pouquinho mais longo ainda. E aí eu vou fechar tudo e ver como é que tá. É, eu coloquei mais pertinho ainda. Aí o pino sobe mais agora. Agora eu vou montar de novo e ver como é que vai ficar. Aí, gurizada, ó, a trava tá pronta. Vamos ver se vai funcionar agora. Deixa eu ver aqui. Vou vir pro lado do motorista aqui. Eu mandei colocar esse botão aqui, porque essas travas elétricas da Mitsubishi é complicado. Ó. Tenta abrir aí, David. Aí. Funcionando. Então foi só voltar agora. Voltar aqui, ó, o acabamento. Aqui tem, você tira essa tampinha com a chave de fenda mesmo.
tem um parafuso aqui e outro ali. Aqui é só um ganchinho assim, parafuso aqui dentro e os parafusos em volta. E só isso. E colocar o pino de volta ali. Ô David, você sabe me falar? Ó, o pessoal David de novo aqui. Ah, aí, eu galera, vou. Deixa eu fazer um agradecimento aqui no vídeo mesmo. Que hoje que eu tô gravando é 11 de agosto. E é meu aniversário. E o David, vocês sabem que mudou de Campo Grande. Tá morando em Ourinhos e ele veio especialmente pra comemorar comigo aqui meu aniversário. Primeiro aniversário meu que eu passo com o meu guri. Aí ele já veio conhecer meu filhão também. Casa nova. Casa nova. Casa própria. Foi tudo novidade, né, cara? Graças a Deus. É isso aí. E David, dessas Mitsubishi antigo aqui, o que, que você tem a dizer dessas travas, cara? Porque na minha opinião de leigo, você já mexe com carro há muitos anos, né? Pra mim é tudo adaptado, o som é adaptado, parece que não tinha lugar pra som, fizeram um umbigo aí pra encaixar o som, o umbigo não, uma hérnia. Uma hérnia. Aí o vidro elétrico também é outra hérnia, é tudo assim parece que nessas caminhonetinhas. Porque eles não pensavam nisso antes, né? Até mesmo pra você pegar o primeiro Celta, não tem lugar nem pra alto-falante. No Celta não existe lugar para alto-falante. Sério, cara? Você tem que pegar o tampão traseiro, comprar um tampão universal, colocar 269 e fazer toda a fiação. Não existe lugar para alto-falante. Nas portas, lugar nenhum. Primeiro Celta. Caraca, depois eles inventaram meu. Um pezinho para colocar um alto-falante lá jogado no pé. No pé ali, no embaixo? Pé, chama pezinho, bem ali. Caraca. Primeiro Celta. Aqui também, aqui é a mesma coisa. Esse jogo de trava, por que que vive dando BO? Vamos chamar assim. Aqui é, já deu na traseira, inclusive na dianteira então, eu já arrumei aqui é um uma vez. É trava universal chinesa. Não existe fabricante brasileiro, é tudo da China. Aqui é um jogo de trava universal, movido a varão. A trava fica embaixo. Isso, os varãozinhos eu mostrei adaptado, no vídeo. Bem adaptado, bem adaptado, não tem o que fazer. E os varão que puxa o pino para cima e para baixo. Essa trava e as demais portas traseiras é uma trava dois fio. Um azul e um verde. E a do motorista é a trava mestre. Elas são cinco fios. O que, que acontece? Ela manda sinal para todas. É escrava. Uhum. Podemos colocar uma quatro fio aqui? Podemos. Mas toda vez que o passageiro abaixar o pino, ele vai comandar as outras portas. Quem tem que comandar a porta é o motorista. Motorista. Não é o passageiro. Ou a gente pode pôr uma quatro fio aqui e usar só dois. Ela continua escrava. Mas se eu ligar todos os fios, ela vai comandar. Então isso aqui é adaptado, ali é adaptado, mas sempre foi feito assim. A gente chama adaptação, mas é um negócio que é feito assim. É feito assim, né? É, até porque eu não me aprofundei tanto no projeto da L200, mas me parece que essa caminhonete aqui, ela foi projetada no final dos anos 70 e foi introduzida no mercado e só veio recebendo facelifts e atualizações. Sim. Então, no final dos anos 70, não devia ter previsão de trava elétrica, vidro elétrico... Quem que fez essa atualização? Quem que fez a atualização aqui mesmo foi o próprio proprietário do carro. Igual eu instalei lá pra ele, ó, o multimídia lá, o 2DIN, que é um DVD, ó. É, não tem espaço 2DIN nela. Isso é adaptação, isso aí foi eu que fiz a adaptação ali. E funciona perfeitamente, com câmera de ré, tudo. É, e boa, viu? Então. E aquela câmera de ré eu paguei R$25 no... Mas no LX. Essa trava aqui, quem conhece ela, pegar no fio dela e puxar com a mão, arrebenta. Porque ela tem mais capa do que fio. Cobre. E não é mais cobre, é um alumínio. Porque é chinês. Que louco, meu. E aí eu tive que também, isso não foi eu que fiz, isso eu mandei fazer, colocar um botão para eu acionar a trava. Sim. Porque todo mundo tinha que erguer e baixar com a mão. É, exatamente. Ela só acionava na chave. E fazer isso no golzinho quadrado também, um botãozinho para bater e fechar a porta. É, aí eu coloquei um botão de vidro elétrico no lugar de um botão original ali, que tem previsão de um botão original. E aí ficou o da trava. Vai funcionar. E essa trava serve em qualquer carro, ela é universal, qualquer carro. Você pegava o Santana, os Santanas 94, 95, GLS, Guia, Versalles, Royale, Golf, primeiro o Golf MK3, as travas são a ar. Nossa. Pneumática. A ar, isso, cara. Não funciona mais. Isso é bom só pro primeiro dono, né? Exatamente. Vai existir funcionando? Vai existir alguém que manteve o cuidado. Mas não tem nem quem mexe mais nessa manutenção. Tirou as travas a ar, entra as universal. Universal. É, que faz o mesmo serviço. Mesmo serviço. Estando bem instalado, vai funcionar legal. Vantagem no universal. Quem tiver uma ferramenta, entender um pouquinho,
A própria pessoa arruma. Que eu, foi o que eu fiz nas portas todas aqui. Acabou de arrumar. Não é sua profissão? E quem que arrumou agora? Fui eu. Agora me fala uma coisa, David, você que tem noção aí, é, quanto que alguém me cobraria numa autoelétrica, que eu acho que é onde eu levaria, pra arrumar essa porta essa aqui? Essa trava aqui? É, fácil. Pra desmontar, arrumar e montar, é o que eu fiz aqui fácil, hoje. Fácil, 150 reais, fácil. Fácil, fácil, fácil. E se for pra fazer igual eu fiz na traseira, que eu arrumei as duas traseiras, então, e os acabamentos todos de porta que eu tive... 150 por porta o cara ia te cobrar, fácil, porque ele ia cobrar a trava. Geralmente não é a trava estragada, é ajuste. Aí quando o lojista ele tem, porque isso aqui é chato mexer, suja a mão, tem que ficar, perder tempo alinhando ela, porque ela é toda adaptada. O que, que ele vem? Ele vem com um conjunto novo, instala cada um instala de uma forma, tá? Não existe uma receita para se fazer, não é copia e cola, né? Cada um faz um jeito. Então você leva, vamos supor, numa loja, ele faz uma forma, a outra loja faz de outra forma, eu faço de outra forma. Então, o que ele vai fazer? 150 reais, ele põe uma trava nova, pra ele montar do jeito dele. Você gasta fácil aqui num carro aqui, 400 pau. 150 por porta, se você for fazer uma por vez, né? Aí vamos falar que o cara vai te dar um desconto, vai cobrar 100 reais. Mas mesmo que seja 100 reais por porta... Olha, pelo que eu conheço aqui de Campo Grande... Eu acho que não sairia nada menos do que 500 reais. Um jogo de trava desse hoje, ele não custa 100 reais. Na distribuidora, né? É, na distribuidora, não custa. Ah, não, isso aí é baratinho, eu vi ali, são só uns varãozinhos. Em Campo Grande nós temos a vantagem do quê? O CPF pode comprar na distribuidora, eles vendem. Não é correto, mas eles vendem. É, não precisa do CNPJ, não, né? Do CNPJ. Pagou, comprou. Bacana. É... Então é isso aí, galera. Vocês viram aí que o cara que entende aí, o David Badan, que agora tá trabalhando em sede própria lá em Ourinhos, interior de São Paulo. E assim que possível eu quero ir lá gravar para vocês o centro de detalhamento lá que ele tem, que é na casa dele mesmo. Ele fez uma reforma na casa dele que ficou linda, cara. E aí ele já aproveitou. Você não ia mexer mais, né, David? Não ia. É gosto, né? Eu não vejo você fazendo outra coisa, meu. Não tem como, bicho. Eu gosto de tá fazer. Louco. Agora eu tô investindo pesado em maquinário, né? O que, que você tem lá de legal? Cara, chegou uma rota orbital pra mim agora. E Zera. Comprei uma Zera, lançamento. O último lançamento que tem. E eu comprei uma máquina de lavar. É uma VAP, né? Mas é motor induzido, tudo. Porque eu não tenho lava-jato. Uhum. Tenho um centro de estética. Eu não faço... A lavagem mais, né? Igual eu fazia aqui em Campo Grande, que você tinha o lava-jato. É, aquela montoeira de água, tudo. Não precisa disso. Lavagem detalhada, ela é diferente. Então eu comprei esse maquinário também. Tá chegando algumas coisas. Produto importado. Então, um negócio bem bacana pra trabalhar no carro de cliente. Ó, compromisso meu que eu faço aqui no canal é que eu vou lá no centro de estética automotiva do David. E se Deus quiser, quem sabe levar um projetinho meu lá, né? Sim. Pra gente fazer alguma coisa diferente. Nem que eu vá, deixe lá, volte pra Campo Grande, a hora que ficar pronto eu vou buscar. Até porque eu trabalho, viu, gente? Tem gente que acha que eu não trabalho. Senão eu não tinha minhas coisas. Meu pai não me sustenta não, viu? Nem meu sogro, nada. YouTube não dá dinheiro, né? Não. Eu faço aqui, YouTube é um hobby, eu gosto, cara. Sabe por que eu inventei de fazer, David? Eu assistia as coisas no YouTube e eu não achava. Mas tem muita gente fazendo o que eu gosto de assistir, entendeu? Exatamente. Pessoa mexendo no carro sem ter experiência, mexendo no campo sem experiência. Quantas vezes... muita gente que assiste aí, a pessoa... Curar como desmontar uma porta de uma caminhonete. E não tem. Não tem. Não tem. Porque a pessoa que faz não filma. Tem como desmontar um carro, mas a caminhonete específica não tem. Então, e aí é tipo, eu não mostro tanto detalhe, até porque eu não tenho quem filmar pra mim, mas não, eu tento mostrar o que dá aqui. Mas o só legal... de falar assim, é o parafuso aqui e ali, a pessoa já pega o jeito, já vai fazendo. Igual eu não, depois que o David desmontou essa caminhonete e montou ela. Sim. Tá? Então ele sabe tudo. Eu não consegui acompanhar nada dessa caminhonete aqui. Eu só fui fazendo pauleira. Eu comprei ela... E desmonta e aí teve problema da embreagem, do câmbio, que foi 6 meses. Mas o legal do seu vídeo, dos carros, é que é? Você faz um formato vlog. É. Realidade. Sim. Não tem nada editado.
Não, filma do celular. O celular. Não é GoPro, não é câmera top, não tem lapela, não tem iluminação, não tem nada. Tem iluminação, tá ventando. Tá frio, tá chovendo. Falta, exatamente. E é um vlog, é assim que é legal. Igual lá na chácara, meu. Eu mexo lá, tô no trator lá, tá ventando, tá não sei o quê. Não, tá... põe a mãe pra filmar. É. Marro no pescoço do cavalo e assim vai indo. Ah, tá um vídeo até que minha mãe saiu gravando o dedo dela. Vai desse jeito mesmo. Então, galera, é isso aí, bicho. É um negócio que eu gosto de fazer. Eu tirei uma semana de folga do serviço porque nasceu meu guri. E eu tô aqui sem ganhar dinheiro, porque se eu estivesse lá trabalhando, eu tava ganhando, mas eu sou autônomo, né? Mas é por um motivo especial. E aí aproveitei agora o guri dormindo, a esposa vai descansar um pouquinho também. E aí eu tive o imenso prazer de ter a visita hoje do meu amigo David, que veio lá de Ourinhos, cara. E aí a gente tava falando de polimento, né? Você sabe quem que veio me visitar de longe, cara? O baiano, né? O Thiago, ele tá morando... Thiago. Ele tá morando em Caratinga, Minas Gerais. Que a esposa dele passou no concurso lá no estado de Minas. Ele no concurso ontem. Topzera. Ele veio pro meu aniversário, cara. E veio de carro, 1.500 quilômetros. Veio aqui, almoçou comigo. Aí ele vai pegar a sogra dele aqui e vai embora. Então já veio já na data certa pra... São dois amigos apareceram dois, na data. Você vê, né, gente? Os dois que mudaram de Campo Grande veio. E né, veio um daqui também, o Antônio. Você conheceu ele, será? Eu conheci. O Antônio veio. Ah, lá na chácara, no meu aniversário ano passado lá. Então assim, cara, você vê que como a gente é querido, né? Eu não sou famoso, nada. Eu não sou famoso na cidade também. Não sou playboy, nada disso aí. E aí você vê quem são os amigos de verdade mesmo, né, cara? Os caras comparecem, os caras pica mesmo, né? Então é isso aí, galera. Um forte abraço para vocês. Até a próxima. Até a próxima.